Já imaginou se cada vez que você tivesse um problema, surgisse alguém especializado para resolver? A Biblitec é uma assistência técnica especializada em manutenção preventiva e corretiva e venda de acessórios de equipamentos de beleza e estética. Autorizada das melhores marcas do mercado, nacionais e importadas, conta com uma equipe altamente qualificada com treinamento junto aos fabricantes. A Biblitec é um posto autorizado exclusivo dos equipamentos Vela Professionals em todo o Brasil. A sua assistência técnica especializada em equipamentos de beleza e estética. Biblitec.com.br. Thank you.
Thank you.